gente, para a receita de hoje, nós vamos utilizar a coxa e sobrecoxa já desossada. Para essa receita aqui, eu utilizei 6 kg de coxa e sobrecoxa já desossada, tá? O preço aqui na minha cidade tá R$12,60, tá? Então aqui a gente vai acrescentar o sal. Essa colherzinha que eu tô utilizando é a colherzinha de café, tá? Eu coloquei 6 colherzinhas de café, porque realmente o frango, ele pega bastante o sal fácil, né? E aí eu coloquei essa quantidade de sal e também do tempero, tempero que a gente já fez aqui no canal, também coloquei umas 5 colherzinhas daquelas de tempero, tá? E para absorver mais rápido, eu também reguei com óleo, tá? As receitas, né? Então, agora, na sequência, a gente vai colocar a cebola triturada no TurboChef. E aí, aqui tem mais ou menos uma cebola e meia, mas eu não utilizei tudo, não. Só uns pedaços, tá? Como eu coloquei os pedaços grandes, tava meio difícil de fechar o TurboChef, mas a gente vai ajustando, arrumando aqui. Aí as primeiras puxadas ficam difíceis, tá vendo? Vocês estão vendo aqui. Mas aí puxou, pronto. Cebola é facinho de picar, né? Então ela tritura rapidinho. Às vezes, quando é cebola, a gente dá uma batidinha, que é pra ele poder juntar todo mundo lá dentro e pronto. Prontinho, né? Agora a gente vai jogar em cima do nosso frango, tá? Nossa coxa e sobrecoxa. E aí, você pode fazer a receita e já guardar, né? Se você for congelar o restante, porque são 6 quilos, você pode guardar já temperado, né? Pode colocar no jeitozinho, pode colocar no... E também, gente, aqui eu reguei um pouco de vinagre, tá? E aí, com a ajuda de uma luva, para não ficar aquele cheiro forte na mão, você vai misturando todas as coxas e sobrecoxa, tá? Se quiser, você deixar ela temperada de manhã para fazer só à tarde, ela fica marinando, né? Aqui no caso eu tava fazendo já pro almoço, então tirei aqui o tanto que eu ia utilizar para fazer o almoço e o restante eu já congelei temperado. Para as próximas receitas já tá mais fácil. Afinal de contas, com tatuê, praticidade é tudo, né? Então eu vou utilizar uma forma, nem precisa estar untada, só vou organizar uma por uma aqui, né? Das peçazinhas. Então você vai colocando sempre, você coloca com o couro da coxa e sobrecoxa para cima, gente, porque ele vai soltar a água, né, com o cozimento. E aí depois, no final, quando tiver já bem douradinho a parte de cima desse couro do frango, aí você vira, pode virar, quem quiser. Quem não quiser, pode só servir quando ele tiver bem crocante aqui. Não precisa cobrir com papel alumínio, tá? É só ajeitar na forma mesmo, levar ao forno. Por média, mais ou menos uns 25 minutos, já tá pronto o seu frango.